Ali, galera, mais um dia de swell, é o ciclone extratropical. Hoje tô em Floripa, tô mais aqui ao sul da ilha. Acabei de chegar no pico aqui, tá escuro ainda, esperando clarear um pouco mais para já mostrar o visual para vocês das ondas aí. Maré secando, então provavelmente as ondas vão estar um pouco mais baixas do que o esperado agora na parte da manhã, mas na subida da maré deve ganhar pressão o mar. Quem sabe depois tocar lá para Joaquina ou para Mole, pegar um big surf por lá. Vamos ver o que vai acontecer no decorrer da manhã aqui. E é isso, vou me posicionar ali na praia logo mais. E aí vou estar mostrando como que tá o visual das ondas ali e como vai ser esse surf. Beleza? Vamos lá. Rendeu aqui ao sul da ilha, com boas ondas. Destaque ali com o Nicolas Padarats, montou boas esquerdas, montou uma quebraceira. E é isso, vou tocar pra Joaca lá, vou encontrar com o Igor Zanin. We'll be right back.
caminho de casa, né? Finalizando uma session ali na Praia da Joaca, dia de Big Surf. Galera da Remada, tinha galera do Tawin. Pô, foi bem irado, fizemos altas imagens ali, vamos ter imagens de drone. Logo mais, vamos estar compartilhando todo esse material com vocês aí. Uma manhã boa de surf aqui na ilha. E é isso, galera. Quem não se inscreveu aí no nosso canal aí, pô, se inscreve, né? Ativa o sininho ali pra estar vendo nossos vídeos, que vem muito conteúdo maneiro ainda aí. Valeu? Tamo junto, raça.